Amora pagã, que dormir nos braços dela, ao diabo acende uma vela e perde o céu do amanhã. Senhor, pastor de todos os rebanhos, conhecedor de todos os pecados e dos rumos da paz e do perdão, tende piedade de mim. O diabo sabe o que quer. Na hora que mais pedia, minha consciência dormia e me queimei de paixão. Tende piedade de mim, o diabo sabe o que quer. Lagartixa de ababoura, tenha água devoradora, o fim do mundo é mulher. Já curti 200 anos de chuva, sóis e minuanos, cumprindo este fado mal. Basta de ser sentinela, d'amor à princesa bela, que se fornou no jarau. Tem de água, tem de água, tem de água no jarau. Conta a lenda que depois que o encanto acabou e a Salamanca se libertou do cativeiro do geral, houve um grande estouro e o cerro tremeu. A princesa Moura encantada estava livre para viver seu amor junto ao sacristão, e desde então nunca mais se ouviu falar nos dois amantes pecadores do fadário do cerro do geral. Séculos se passaram e a lenda da Salamanca do geral resiste e encanta. Há quem o diga que a Taniaguá, que virou princesa, ainda vive enclausurada em seus cativeiros. Antes de lua clara e céu estrelado, via-se um vulto nas imediações do céu. Princesa Moura encantada, se esconde aos raios de Tupã. Na meia-noite foi condenada Amazia Nyanyangapitã. Na maldição Teniaguá cruzou a banda oriental, guardando os 7 segredos dos cerros do velho Jará. Thank you.
sai campeando um boi o arroz que perdeu. No meio da estrada um vulto branco apareceu. E o vulto era Santão da Salamanca, princesa, senhora das fortunas e riquezas. A rosa dos tesouros escondidos e o peito de um Santão apaixonado. Esperem, eu vi algo lá. Ah, volta aqui, Natália. Ô, Natália, para aí. Oi, eu disse que ela não podia ter vindo junto. Tá, deixa, vamos embora então. Não, vamos lá. Não. Natália! Ô, Natália! Natália! Eu estava esperando por você, Natália. Minha menina. Ah, quanto tempo esperei por este dia. O dia de voltar ao meu jarau. Tanta coisa vivi nessas cavernas de mistério e riqueza. Junto a ti, meu ar. Já fui uma princesa de beleza e poder. Como eu gostaria de viver tudo outra vez, minha menina. Tu serás dona de todas as minhas riquezas. Conhecerás todos os meus segredos. A senhora é a Salamanca do Cerro. Vem. Não tenhas medo. Eu te contarei como cheguei até aqui. Mas e os meus amigos? Eles já cumpriram a parte deles no destino. Agora segue o teu. Música.